Do Vale do Mucuri para o Vale do Aço, onde a polícia militar prendeu quatro pessoas que estavam dentro de um carro de passeio blindado. Isso foi em Ipatinga. Antes de fugir, o motorista teria avançado com o veículo para cima dos militares. Durante a operação foram apreendidas 14 barras de maconha, porções menores do mesmo entorpecente e comprimidos de drogas sintéticas. Todo o material estava em um carro que foi abordado pela polícia após uma denúncia anônima. A abordagem policial aconteceu nesta rua. Segundo a polícia, quando os autores viram a viatura policial, tentaram fugir de marcha ré. Depois eles acabaram batendo contra um veículo que estava estacionado na via. Na tentativa de fugir desta abordagem, os autores que estavam em um veículo blindado avançaram contra os militares, perderam o controle e caíram em uma ribanceira. Segundo a PM, quando os criminosos avançaram na direção dos militares, foram efetuados disparos em direção ao veículo onde os suspeitos estavam. Ninguém foi ferido pelos disparos efetuados. Tendo esse infrator, esses infratores parados apenas no momento em que esse carro caiu em uma ribanceira no, no bairro. Aí eles não conseguiram mais evadir, os militares conseguiram cercar o veículo e um a um foram retirados. Um deles confessou ser o dono dos entorpecentes. Todo o material apreendido foi encaminhado para a delegacia de polícia civil. Foram quatro infratores apreend... presos né, e conduzidos à delegacia, sendo que três desses indivíduos são originários da cidade de Coronel Fabriciano e um do bairro Bom Jardim, Patinha. É, todos com diversas passagens criminais, sobretudo esses três indivíduos de, de Coronel Fabriciano com passagem para homicídio de tráfico de drogas. E eles chegaram a falar por que essa quantidade de drogas, eles confessaram a propriedade? É, em parlamentação com os autores, um deles confessou a aposta desse material entorpecente, informou que ele estava realizando, iria de fato realizar uma entrega no, no aglomerado do Gano. E que aqueles outros estariam funcionando como escolta para ele. Inclusive o, o proprietário e condutor do veículo, que também foi preso, confessou que, que estaria recebendo uma quantidade de dinheiro para conduzi-lo até lá.